Agora é o seguinte, um homem foi preso logo após assaltar uma farmácia aqui no centro da cidade, no centro de Três Lagoas. O ladrão entrou armado com uma faca no estabelecimento comercial e para levar esse aparelho celular aí, ó, fez ameaças à vítima, que no reflexo acabou sendo atingida, acabou sendo esfaqueada na mão. A polícia foi acionada e fazendo buscas na região conseguiu prender o rapaz que estava com a faca e também o aparelho celular. Quando a PM deu voz de prisão para o bandido, ele reagiu, partiu para cima dos policiais, que precisaram usar aí técnicas de mobilização para conter o homem.